Olá, meu nome é Cristina Chagas, sou professora do quarto ano e hoje nós vamos ter uma aula de ciência sobre vida, evolução, o que os seres precisam para viver. Vamos lá para a nossa aula de ciência? Como eu falei para vocês, hoje a nossa aula de ciência, vamos começar o que os seres vivos precisam para viver. Vamos ver aqui? O que os seres vivos precisam para viver? Preste atenção na nossa telinha e vamos ler. Os seres vivos, né, é todos aqueles seres que nascem, crescem, reproduzem e morrem. Então, o que são seres vivos? Então, você vai olhando aí, nós temos aí o reino animal, né? São aqueles que nascem, crescem, reproduzem e morrem. Então, todo ser que tem vida, né, ele tem esse ciclo. Ele nasce, ele cresce, ele reproduz e depois ele morre. Como a gente sabe, não é? Tem vários tipos de seres vivos. E cada ser vivo pertence a um reino. Como se classificam os seres vivos? São cinco reinos. Veja aí, o planteio, que é da planta, o animal, que é dos animais, o monera, que é dos vírus, o fungo, que é do fungo, e o protista, que é das proteínas. Observe que muitas coisas a gente vai entender hoje sobre esse reino, sobre essa vida, sobre essa evolução que os seres vivos têm. Aí você viu aí, né? Cinco: o das plantas, o dos animais, dos fungos, o das proteínas e esses aí dos vírus que a gente está convivendo com muito aí. Depois a gente vai falar sobre isso. Agora nós vamos ver o que os seres vivos precisam para viver. Você aí de casa, o que você precisa para viver? Será que é a mesma coisa que os animais precisam para viver? Do que os animais precisam para viver? Eles precisam de água, como nós, de luz, de calor, de luz do sol, de alimentos. Todos os seres vivos, dependendo da classe como a gente viu, depende de alguma coisa para sobreviver. Cada um em seu reino, não é verdade? Vamos ver mais aqui? Agora nós vamos entender como são esses tipos de seres vivos. O que os seres vivos, como eles são? Veja aqui. O que são os seres autotróficos? Como você pode ver aqui na nossa imagem, nós temos plantas. Então, seres autotróficos são seres capazes de produzir o seu próprio alimento. Vejam aí, as plantas, ela produz o seu próprio alimento. A gente vai falar sobre isso futuramente, sobre a fotossíntese, mas você entender que as plantas são esses seres que tem esse nome aqui que vocês vão aprender, né, que produz o seu próprio alimento. Seres autotróficos, que produzem seu próprio alimento. Veja como a gente está aprendendo hoje. Vamos ver agora os seres heterotróficos. Que seres são esses? Esses seres heterotróficos, eles são seres que não são capazes de produzir o seu próprio alimento. Então, se eles não são capazes de produzir o seu próprio alimento, então eles vão fazer o quê? Eles vão se alimentar de outros seres da natureza. Uns se alimentam de planta, outros de vegetais, outros de outros animais, como a gente vai aprender. Então veja quantas coisas nós vimos hoje, não é? Que tem cinco reinos, que são das plantas, e esses que eu já falei para vocês, que tem uns que ele produz seu próprio alimento, outros precisam de outro para se alimentar. E assim a gente vai se enchendo de conhecimentos. Você sabe diferenciar uma teia alimentar de uma cadeia alimentar? A teia alimentar, alguns seres podem ocupar vários papéis diferentes na cadeia alimentar.
A diferença que a gente vai entender é isso. Como a gente aprendeu sobre cadeia alimentar? Que tem um vegetal, e esse vegetal vem um animal e come aquele vegetal, e assim vai ter naquela cadeia um animal se alimentando do outro. Já a teia alimentar, um animal que faz parte de uma cadeia alimentar, de que tem um leão, ele pode também fazer parte onde tem um jacaré, pode fazer parte de várias cadeias. Então, isso é uma teia. Já a cadeia alimentar, a cadeia alimentar é a sequência de alimentação entre seres vivos na qual um se alimenta do outro, garantindo a sua sobrevivência. Então, deu para entender aí? Então, vamos agora para o nosso desafio, porque cada vez que a gente terminar a nossa aula, nós teremos um desafio. Vamos ver aqui? Vamos ilustrar uma cadeia alimentar e uma teia alimentar aí da sua casa? Então, mãos à obra e até a próxima aula. Você vai ilustrar no seu caderno uma teia alimentar e uma cadeia alimentar. E até a próxima aula.